goma. Sentimos que Deus está ali para ouvir as nossas petições, as nossas orações. É muito... é inexplicável. Deus está em todo mundo, Deus está em todas as partes, mas vamos aqui mencionar que Israel é uma cidade bíblica. Eu também quero chegar em Angola, também quero chegar em minha casa e falar para todos a realidade que aqui eu vivo. É bem mais impactante estar aqui do que ouvir os outros falarem, dos outros que já cá estiveram. Conhecer o lugar onde Jesus foi crucificado, onde ele foi enterrado, para mim foi algo muito marcante, porque de alguma maneira fortalece a minha fé, né? Porque eu já não acredito só porque eu li ou porque me contaram, mas eu pude ver o lugar exato onde aconteceu aquilo que eu li. Então, foi algo muito importante para mim.
Senhor.